que a Igreja Matriz, ela representa para a senhora? Ah, e agora, hein? Eu acho que é a minha vida. É a minha vida, porque há tanto tempo que eu estou aqui, né? Há 65 anos só de cantar. Nem sei quantos casamentos eu cantei aqui nessa igreja, quantas missas, quantas vezes eu subi aquela escada lá, que desde 12 anos eu estou nessa. Então, eu posso dizer que é a minha vida. É a minha vida. A história do Espírito Santo Pinhal está ligada às Seis Marias. Um dos que tinha Seis Marias chamava-se Romualdo Souza Brito. E ele veio de Mogi das Cruzes para aqui, para tomar posse. E aqui houve um conflito de divisas, de terras, de áreas. E a disputa toda era envolvia 40 alqueires de terra.